celesta é um idiofone que possui martelos, assim como o piano, mas ao invés de bater em cordas, esses martelos batem em lâminas feitas de aço. Ela possui de 53 a 56 teclas. E por produzir som, batendo em metal, fica na seção da percussão na orquestra. Surgiu em 1886 e a obra antiga mais famosa, escrita para ela, é a Suíte Quebra-Nozes, do compositor russo Tchaikovsky, no cinema. A Celesta deu vida a um personagem chamado Harry Potter, na música do compositor John Williams. Clavicórdio é um cordofone do passado, criado pouco depois do famoso cravo. Sua diferença básica é que, ao invés de beliscar as cordas, eles a martela, como futuramente faria o piano. Isso lhe permite produzir sons fracos e fortes, o que tornou muito popular no passado. Além de ser portátil, o inventor Leonardo da Vinci fez um protótipo de instrumento semelhante ao clavicórdio, chamado viola organista. John Williams é um compositor de trilhas sonoras norte-americanas, nascido em 1932. Aos 20 anos, entrou para a Força Aérea dos Estados Unidos e se tornou o diretor da banda. Foi também pianista de Henry Mancini. Venceu vários prêmios e é autor de mais de 100 trilhas, com destaque para Tubarão, Harry Potter, Superman, Indiana Jones, E.T., Jurassic Park, além de ser o criador da trilha sonora de Star Wars, considerada a mais famosa da história do cinema.